Oi, gente, tudo bem? Vou ver se eu consigo gravar esse take aqui. Quero começar mais um vídeo. Vocês estão ouvindo os passarinhos, né? Bem aquele meme do BenTV. Estou começando agora a gravar mais um vlog aqui, porque agora eu sou uma blogueira que grava vlogs, que eu acho muito legal. É um conteúdo que eu gosto de consumir, então é um conteúdo que eu também gosto de fazer. Os planos para hoje são... Hoje é domingo, hoje é dia 12 de setembro, tá um sol escaldante, mas agora vai dar umas 3h30 da tarde. E eu decidi que vou dar uma saída, a gente tava pensando se eu, né, e o mozinho, meu namorado, íamos na praça, ou se a gente vai ir num lago que tem aqui perto. Aí eu acho melhor ir no lago, até coloquei aqui um biquíni, né, se a gente não tem praia, quer dizer... Aqui tem praia, mas né, a gente não tá indo por conta de pandemia e tudo mais. Então se a gente não vai até a praia, a gente vai fazer nossa própria praia, que é esse lago. Lá é um lugar bem tranquilo, assim, vazio, cheio de natureza em volta. Então a gente vai lá, vai forrar o chão e decidir que vou ler. Então separei aí alguns livros pra levar pra ler, livros fininhos, que eu quero finalizar hoje mesmo. E vamos tomar um sol... Não vai dar pra fazer piquenique porque a gente não comprou nada, assim, muito específico pra piquenique. Mas vamos levar umas comidinhas só pra gente beliscar lá, tomar um sol e depois voltar pra casa. Então, é isso. Tava ali no computador trabalhando, fazendo coisas do blog, programando posts, revisando resenhas. E é um pouco disso que eu vou fazer aqui nesse domingo com vocês. Então, gente, nós chegamos. Essa é a situação do lago. Da última vez que eu vim aqui, alguns meses atrás, aqui tava tudo limpo, não tinha nada disso. E aí agora a gente chegou aqui, tem essas folhas, que eu não sei o que que é, né? Mas tá no lago todo, inteiro, inteiro, inteiro. Então daqui até lá no final, até ali na frente, tá vendo que tem uma... parte azul, assim, lá não tem folhas, então só daquele lado ali que tem o lago de verdade. E aí com isso, não sei o que a gente faz, a gente vai sentar aqui pelo mato mesmo, e é bem grande aqui, aí o lago continua ali do outro lado, vou mostrar pra vocês, né, ali do outro lado. E é isso, esse é o lago, a gente andou, okay, uns 10 minutinhos, chegamos. Então o sol tá aqui escaldando, tem umas pessoas ali, acho que tem umas pessoas ali também lá na parte que não tem folhas no lago. A irmãzinha está ali e vou ir lá até ele pra gente forrar e sentar pra comer as laranjas que trouxemos e ler um pouco. Não, mas essa vista aqui, maravilhosa, né? Só a vista já vale o passeio.
gente, estamos voltando do nosso passeio. Agora a gente está descendo aqui a ladeira, aquela ladeira que eu mostrei para vocês. Agora a gente vai descer ela de volta. E é isso, foi um passeio muito legal. Mas quando eu chegar em casa, eu converso mais com vocês e falo sobre a leitura também. Oi, gente, voltei para finalizar esse vlog. Me digam aqui nos comentários o que vocês acharam desse vlog, se gostaram, se querem mais vlogs desse tipo por aqui. Talvez tenha ficado um pouco caótico, mas é um pouco de como foi o meu domingo. Adorei dividir com vocês. E eu voltei também para falar sobre o que eu achei desse livro, O Bebê é Meu, da Oyoko Ambrose White, que é uma escritora aí nigeriana, e eu tinha separado 3 livros para ler hoje, né? Esse daqui, Eu Conheço o Zomi, da Kinaya Black, autora nacional. Afetos e Ficções, da Maíra Guanais, minha amiga. E esse daqui, O Bebê é Meu. E desses 3, eu levei todos lá pro lago, mas eu só consegui ler esse daqui, O Bebê é Meu. É uma história super rapidinha, super curtinha, já dá pra ver pelo tamanho do livro mesmo. E ele tem o que aqui? 75 páginas. Eu gostei desse livro, gostei da história. Me surpreendeu, de certa forma, porque é um livro que ele tem uma pegada assim de suspense. E o tempo todo a gente fica pensando o que será que vai acontecer a seguir. E nesse livro aqui, uma coisa que me surpreendeu positivamente é que ele é narrado por um homem. E geralmente os livros que eu leio assim de autoras mulheres, geralmente são narrados por mulheres. Então acho que esse é um ponto positivo aqui. O personagem principal é o Bambi. Ele é um homem aí dos seus 28 anos. E o livro começa com ele na casa da namorada, e nesse período já de pandemia, Covid-19, lockdown, tá começando aí o lockdown lá na Nigéria, que é onde a história se passa. E aqui o livro começa logo com a atual namorada do Bambi descobrindo uma traição dele por meio das mensagens do WhatsApp. E aí, por conta disso, eles estavam ali fazendo a quarentena juntos, meio que preso dentro de casa juntos, e a namorada expulsa ele dentro de casa, e ele precisa achar outro lugar pra ficar, porque não vai dar mais pra eles ficarem ali juntos. E aí nisso ele fica ali se perguntando, pra onde que eu vou agora? Aí ele lembra da casa de uma tia, que ele já não falava há muito tempo, mas vai pra lá, tem acesso, chega lá. E aí que ele adentra nesse universo das mães que afirmam o bebê meu. Então ali tem a tia dele e tem outra jovem. E essa outra jovem aí seria a amante do marido dela. Porque na Nigéria tem essa coisa, né, de não ter apenas relacionamentos monogâmicos, dos maridos poderem ter mais de uma esposa. No caso aqui era amante, porque a esposa mesmo não gostava dessa ideia de dividir o marido. Mas acho que esse é um livro também que faz a gente pensar sobre isso, relacionamentos monogâmicos, relacionamentos não monogâmicos. E o personagem, né, o Bambi, o personagem principal, ele é super a favor de ter mais de uma namorada ao mesmo tempo. Só que aí também entra uma questão super machista dos homens poderem ter várias mulheres, enquanto para as mulheres isso não é uma realidade. E outra coisa que a gente vê aqui também é a questão da pressão para que a mulher tenha filhos. E aí, no caso dessa tia dele, ela não conseguia engravidar. Então o marido, eles tinham ali uma boa relação, mas o marido procurava outros caminhos assim fora do casamento. E aí que entra a mulher mais nova. E o nome da mulher mais nova é Zorre. E aí o Bambi é surpreendido então quando chega ali na casa da tia, porque está a tia e a mulher mais nova do tio, que na verdade era amante. E aí ele começa a conviver ali com elas, ele fica ali com elas durante um período por conta da pandemia. E aí de repente ele se vê no meio de uma disputa ali, porque tem um bebê naquela casa que está em luto, porque o tio morreu não faz muito tempo. E aí as duas mulheres ali, cada uma afirmando que o bebê era delas, né? Cada uma afirmando que o bebê era de uma delas. Ele não sabia quem estava falando a verdade, se era a tia ou se era a menina mais nova. E o leitor também não sabe quem é que está dizendo a verdade. A gente é levado a acreditar que uma, pelas ações que
o Bam me descreve, ou outra pelas ações também. A gente só vai descobrir mesmo lá pro final aqui do livro. E uma das coisas que a autora coloca aqui que eu achei muito bom é que a gente pode observar nesse tempo assim de pandemia que a gente tá imerso, que a gente tá vivendo, que às vezes a gente perde a noção do tempo, né? A gente começou a pandemia lá aqui no Brasil, pelo menos lá em março, abril de 2020. Agora a gente já tá aqui em setembro, quase 2 anos de pandemia, e quantas vezes a gente já não perdeu a noção de tempo durante esse tempo todo. E aqui ele, o Bambi, se vê muito nisso, de ele tá ali apenas um dia e aí já aconteceu tanta coisa relacionada, ele tem que separar a briga das mulheres, ele tem que cuidar da segurança desse bebê, ele tem, acho que é, mesmo ele sendo um homem assim, galinha, um homem que gosta de pegar várias mulheres, ele se vê nessa responsabilidade de cuidar da criança que tá ali em defesa e que tá ali no meio de um cabo de guerra entre as duas mulheres, ele não sabe quem tá dizendo a verdade, então ele tenta não ser imparcial, porque claro que ele vai ficar do lado da tia, mas ele tenta fazer o melhor pra criança, então acho que a autora desenvolveu essa história aqui muito bem, cheia de suspense, de mistério, de acontecimentos que a gente fica quase pensando que teve uma motivação sobrenatural, e a gente vê também a dor de uma mulher quando perde uma gravidez, então foi um livro que eu gostei de ler, e também gostei que ele é ambientado agora nesse período que a gente está vivendo, e isso acho que traz uma aproximação maior com o leitor também. E gostei dessa história, bem, é um livro assim pra gente ler numa tacada só, num dia só, que foi o que eu fiz hoje, tirei o dia pra ler esse livro. E é uma história super rapidinha de ler, indico que vocês leiam. Indico também que vocês conheçam outro livro da Wycombe Bright White, que foi publicado aqui no Brasil pela editora Capulana, com tradução da Carolina Confaquin, que é a mesma tradutora do outro livro dela, que é o Minha Irmã Serial Killer. Inclusive tem resenha no blog, vou deixar o link para compra de ambos os livros aqui na descrição. E lembrar que se você comprar na Amazon com o meu link, você vai estar apoiando o meu trabalho. Então é isso, espero que vocês tenham gostado desse vlog, que tenham se interessado por esse livro. E a gente se vê no próximo então. Tchau, tchau!